E se o novo Mundial de Clubes da FIFA fosse hoje, eu resolvi simular o tamanho da encrenca para os brasileiros. A UEFA aqui é 12 vagas, e como vai ser a cada quatro anos, pelos critérios de campeões e vices da Champions, campeões da Liga Europa e ranking de clubes, esses seriam os participantes. Eu projetei nessa proporção 8 vagas para a América do Sul: campeões e vices da Libertadores, campeões da Sul-Americana, como tem time repetido, ranking da Comebol, 4 brasileiros dentro. E aí eu usei mais ou menos os mesmos critérios para definir os 12 restantes, 4 da CONCACAF, 4 da África, 3 da Ásia e 1 da Oceania, porque eu nunca vi mundial sem o Auckland. Eu dividi o sorteio em hipótese, então poderíamos ter no máximo dois europeus por grupo e fiz essa projeção mais tranquila entre aspas com Tottenham, Flamengo, Seattle e Auckland. Já no cenário em tese mais complicado, eu bolei um grupo com Real Madrid, Palmeiras, Al e Tigres Palmeirenses, não fiquem bravos. O problemaço é: se o sul-americano conseguisse a façanha de avançar de fase, ele entraria nas oitavas de final e com boa vontade teria ainda pela frente dois ou três europeus até o título. E pô, imagine se você ganha de um Liverpool e ainda tem que pegar Bayern, PSG, Manchester City, Real Madrid e com eles querendo. Acho que deu para entender que o buraco ficou bem mais fundo, né rapaziada? Quem ganhou, ganhou. Depois vai azedar de vez.